a sua letra? A minha letra. É o B de Benjamin. Eu acho que isso aqui é uma raiz. É um tronco. É uma raiz. É um tronco. O que você acha, mãe? É uma raiz. É um tronco. Ó, o tronco é esse aqui, grandão. Muito bem, Benjamin. Eu acho que eu perdi. Você fez o quê? Peidei. Nossa! Que neném louco! Agora me fala, de quem que é essa letra aqui?